Festeiros e festeiras de plantão, eu sou Adriana Sedlak e juntinho com a Balão São Roque trago para vocês mais um vídeo da série Mamãe Faz a Festa. E o tema de hoje é o quê? Essas fofuras de chupetas pro chá revelação. Isso mesmo, esse tema que encanta as mamães e é um momento de reunião com toda a família. Então se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o teu like maroto. Se inscreva no canal e fique por dentro de todos os nossos vídeos. Dito tudo isso, então, bora aprender! Vamos usar os seguintes materiais. Balões da linha Liso, Rosa Baby, 9 polegadas. Branco Polar, 9 polegadas. 260 Azul Baby. Liso Azul Baby, 9 polegadas. Liso Bege, 11 polegadas. 260 Rosa Baby. Inflador, medidor, base da Bônus, arco desmontável também da Bônus e nylon acima de 60. Agora a gente vai fazer a nossa coluna. Já fiz a primeira, a do menino, né? A espiral branco e azul. E agora vamos fazer a da menina, usando os balões tamanho 9. Eu sei que aqui sempre nos meus vídeos eu uso o tamanho 11, então agora eu resolvi fazer com o tamanho 9 para vocês verem que também dá tranquilo, de boinha. Vamos inflar eles a 7,5. Então venho aqui, pego dois balões brancos, passo no medidor, dou uma apertada para ficar redondinho e amarro. Opa, escapou um pouquinho do ar. Dois brancos e repito o processo com dois rosas. Passo no medidor, aquela apertada para deixar redondinho, uma, duas voltas e um nó. Fiz duas duplas de balão e vou unir. Aqui eu fiz um cluster. Já tenho aqui mais clusters prontos, tá? Então agora a gente vai começar a fazer a nossa guirlanda. Vou pegar o meu nylon, passo em dois balões e vou amarrar na ponta desse primeiro balão pra gente, pra não escapar, né, a nossa guirlanda. E venho aqui mais outro cluster. E aqui o segredo. Se a gente dividiu, né, os balões rosa, intercalou, perdão, rosa, branco, rosa, branco. Então, se o rosa está aqui, o próximo rosa tem que estar aqui. E assim a gente vai fazendo a nossa sequência. Então, ó, peguei o balão rosa, branco e rosa, intercalei. O rosa tá aqui, a gente gira um pouquinho, tá vendo? Aperta, pega o nylon, passa por dois balões, um rosa e um branco e pronto. Novamente, pego outro cluster. E aí eu venho, o branco tá aqui, aqui no ladinho, o próximo branco vai estar no vão. Então eu faço como? O branco tá aqui, vem, passo por dois balões. Se eu achar que tá meio folgadinho, passo de novo. Mais uma vez é suficiente, ó. E agora novamente, vou pegar mais um cluster. O branco tá aqui, próximo no vão. Se é o rosa aqui, o próximo no vão. Sempre obedecendo essa sequência. Então vem aqui. Ó. Venho, passo por dois balões. Nosso último cluster. O rosa tá aqui, então ele vai estar o próximo no vão. É sempre assim, ó. Se tiver dúvida, coloca um rosa um do lado do outro e dá uma giradinha. Que daí você acha a posição certa. Assim você pode fazer sua coluna, você pode fazer arcos, arcos incríveis, decorações, principalmente quando é loja, essas coisas. O pessoal, empresas preferem esses arcos dessa forma aqui. Ó, vou cortar o nylon, passo por entre um balão, ó, e puxo, travando a minha coluna. Agora eu vou pegar a minha base e o cano e vou encaixar
Faltou um cluster, não tem problema. A gente vai complementar agora. Então, vamos voltar aqui e inflar mais dois clusters. O legal é que tem gente que pergunta, Drica, pode fazer direto no cano? Pode. Eu não gosto muito porque eu gosto de poder retirar. É, se eu quero transportar, eu transporto só os balões e coloco depois no cano. Mas também dá pra fazer encaixando direto no cano. Então a gente vai aprender agora desse outro jeito. Venho aqui. Uno os dois. Encaixo no cano. Dou uma volta para travar no cano, só que volto de novo o balão para ele não perder a direção. E mais um, finalizando. No cano eu acho complicado, principalmente quando é arco, que daí é muito grande, você tem que ficar segurando o cano até o final, então eu acho mais prático no nylon, tá? Mas as duas opções são válidas. De novo, a gente posiciona, gira o balão e gira de novo para ficar firme. Pronto. Tá pronta a nossa coluna. Agora, nós vamos fazer o quê? Vamos fazer a chupeta do bebê. Né? Temos uma chupeta azul, vamos fazer a chupeta rosa. Já com o material em mãos, bora fazer o bico da chupeta. Vamos colocar um balão dentro do outro. É assim que se faz as customizações, né? Colocando um balão dentro do outro. Mas aqui a gente vai fazer uma distorção bem básica. Coloquei um balão dentro do outro. Vou inflar meu balão. Deixar do tamanho que eu quero a ponta da chupeta. Aí puxo o bico do balão de dentro, tá? Amarro. Vou cortar esse gargalo. Não vou jogar fora, que eu daqui a pouco vocês vão ver para que serve. E deixo pronto e bem redondinho a ponta da minha chupeta. Agora eu vou inflar um pouquinho mais de novo. Vou colocar, dobrar um balão 260 e colocar dentro, aqui dentro do meu balão. Puxa um pouquinho. Vai escapando o ar, mas não tem problema, tá? E aí, com uma bombinha, eu vou inflar esse balão. Ó, vou pôr a ponta do meu balão aqui. Não faz mal que escape o ar, tá? E vou dar um, dois, três, quatro... 4 a 5 pumps, ó. Não sei se dá pra perceber que aqui tá o meu balão redondo, o meu balão 260. Vou dar uma dobradinha nele aqui, ó. E pegar a ponta do meu balão e dar um nó. E vou puxar a outra pontinha também, ó. Lembra que eu dobrei ele, ó? Aqui dá pra ver bem direitinho, né? Eu fazendo a dobra. Vou puxar bem e amarrar a ponta com o final. Amarro aqui os dois, corto o excesso e agora vou inflar um pouco de novo meu balão. E agora eu posso pegar essa parte dobrada e vou, ó, entortando. Inflo um pouquinho de novo e vou entortando. E aí fica, a gente dá uma ajeitada nele, mas aí fica o bico da minha chupeta. Ficou muito fofo, né? Ai, gostei. Agora nós vamos fazer a ponta da chupeta. Para isso, lembra esse que eu ia jogar fora? Então,
Eu vou colocar ele dentro do meu balão. Enrolo bem ele aqui. Se ele tiver muito largo, dou um pequeno nozinho nele. Que é pra ele ficar, olha, tipo um... Né? Vou dar um close aqui. Legal. A gente vai colocar aqui dentro. E com um pedaço daquele balão 260 que eu cortei, eu vou amarrar aqui. Cortar o excesso aqui e vou inflar. Ó, e ficou com uma ponta, tá? Essa ponta vai ser bem importante pra nós. Nós vamos murchar o balão até um tamanho que eu acho que fique legal. Ó, normalmente é um tamanho que fica fácil você transpassar, tá? Ficou fácil. Pra vocês terem uma noção, vai ser aproximadamente 5 polegadas, tá? Um tamanho 5. Você amarra e agora a gente vai pegar a ponta do balão e vai daqui, vai apertar pra cá, ó. Seguro e giro. Venho, dou várias voltas. Várias voltas. E agora, ó, como eu dei várias voltas, fica fácil de eu dar um nó sem escapar. E aí eu fico com, ó, duas pontas. Uma ponta pra cá e outra pra cá. Com uma ponta, eu já vou encaixar a minha chupeta. Venho, corto os excessos. E com outro balão 260, venho aqui e vou fazer. Inflo quase todo. Deixo, ó, dois dedinhos. Venho e amarro. Vou amarrar a pontinha do meu balão com essa parte. E aqui eu faço, ó, uma bolinha e pego, ó, com os dois dedos. É igual aquele beliscãozinho gostoso, maroto, que a gente gosta de beliscar alguém, ó. É a mesma coisa, ó. Dou uma volta. E outra bolinha. E outro beliscãozinho. Outro beliscãozinho. Agora, isso aqui vai fazer o quê, ó? A gente puxa o balão pro lado e vai simplesmente amarrar a outra ponta, ó. Venho aqui e passo meu beliscãozinho. E aí ficou uma linda chupeta. Olha que coisa mais fofa. Lembrando que essa chupeta eu coloquei aqui nas colunas como sugestão. Você pode fazer um arco orgânico, colocar chupeta. Pode fazer uns fiozinhos de nylon transparentes. Imagina, só colocar uma chupeta rosa, uma azul, pendurando no teto do teu salão. Enfim, tua criatividade não vai ter limites a partir de agora. Para prender a sua chupeta ali, vai ser muito simples. Vem aqui com um balão vazio. Passar aqui pra frente, vai, puxa o ar pra sair o ar dele aqui todo, dou um nozinho aqui pra tirar o ar e passa por aqui. Passou aqui, você vai vir e amarrar. E aí pronto, só encaixar a sua chupeta e ela fica linda na sua decoração. Muito fofa, né? Então, assim fica a sua decoração para chá revelação, menino e menina. Muito fofa, muito prática, muito rápida, muito barato, muito a cara da mamãe que quer fazer carinho para os bebês antes deles nascerem.
Então eu espero que vocês, com essa imagem e com esse vídeo, com essa aula, façam muitas revelações de muitas vidas lindas que estejam a caminho. Um beijo crocante no coração de vocês e confiram os próximos vídeos.